Hola, ¿cómo están? Soy Iván Carrillo. Bienvenidos al noticiero científico y cultural iberoamericano NCC. Estamos celebrando la emisión número 100 de este espacio informativo, un esfuerzo de la Asociación de Televisiones Educativas y Culturales Iberoamericanas, ATEI, para difundir la ciencia y la cultura precisamente en la región iberoamericana. 100 programas del noticiero científico y cultural iberoamericano. Enhorabuena. En el año 2017, la ONU registró 2.1 billones de personas que carecían de acceso a servicios de agua potable gestionados de manera segura. Poder satisfacer la necesidad de una población mundial que crece exponencialmente es uno de los grandes retos que tenemos. La ciencia juega un papel fundamental para encontrar nuevas y mejores técnicas de potabilización, como en el siguiente caso, en Brasil. O projeto ITOX é um projeto financiado pela FAPESP e ele tem como motivação o uso de leveduras como bioindicadores de contaminantes em água e solos. Atualmente, nós usamos a levedura porque a levedura tem uma grande proximidade com o ser humano, tanto em sua estrutura, e isso pode, os efeitos que você encontra dos efeitos tóxicos dos elementos ficam muito parecidos para o ser humano. O kit mais utilizado hoje para determinação de toxicidade é o Microtox, que usa uma bactéria marinha. E a distância dessa bactéria com o ser humano é bem grande. Então, por isso, a nossa proposta, num projeto da FAPESP, de usar levedura como bioindicador. Tá? Essa levedura, hoje em dia, nós conseguimos chegar numa simplificação do método. O método ficou fácil e rápido e barato, que é o mais interessante, comparado aos métodos disponíveis no mercado. Pegamos a levedura, colocamos em contato, seja o que for, eu coleto água lá do poço, água de um rio, eu quero saber se tem algum elemento tóxico. Eu pego essa levedura, coloco essa água em diferentes diluições e depois eu faço análise do metabolismo dela através de um reagente chamado trifenil-tetrazóleo. E aí, o que acontece? Quanto mais vermelho ficar a solução depois dessa reação de contato da levedura com a água, melhor é a condição dessa água. Se ficar incolor, está com um grande problema essa água. Então, esse kit nós estamos desenvolvendo e nós estamos usando uma levedura de panificação, uma levedura comum que qualquer pessoa pode usar. Comprar em qualquer supermercado a levedura e tá usando nesse kit. Isso é uma facilitação que a gente queria criar para que comunidades mais carentes, outros países, países do terceiro mundo pudessem ter um acesso a um kit barato com essa levedura. Mas quais são as possibilidades de produção em larga escala para a comercialização desse kit? Luiz responde. Hoje em dia nós estamos no final de um projeto da FAPESP. Estamos encerrando e estamos muito felizes com os resultados que nós conseguimos obter. Futuramente, essa levedura esse kit pode ser transformado em uma coisa comercial. Isso depende muito agora das indústrias e parcerias que podemos ter daqui para frente. Porque a universidade, nesse meio acadêmico, a gente faz ciência, a gente descobre, mas a gente não sabe produzir um kit. Então é isso que nós estamos esperando, que daqui para frente, agora com novas validações contra metais e outros compostos orgânicos que estamos fazendo do kit, possamos ter contato com a indústria para fazer essas validações. Está usted viendo NCC, el noticiero científico y cultural iberoamericano. No se vaya.